Pelo sinal da Santa Cruz, livre Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rosário apressado de Nossa Senhora do Desterro. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Seja todos os males que tiver contra mim e contra toda a minha família acabado. Minha Virgem do Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai e não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, desterrai e não demorai, e desterrai não demorai, desterrai e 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 não demorai, desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. E Desterrai não demorai, desterrai e não demorai, e desterrai não demorai, desterrai e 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 não demorai, desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. E Desterrai não demorai, desterrai e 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 não demorai, desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. E Desterrai não demorai, e desterrai não demorai, desterrai e não demorai, desterrai e não demorai, e desterrai não demorai, desterrai e não demorai, desterrai e não demorai, desterrai e não demorai, desterrai e não demorai, desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vós sois aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito e para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vai ser aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vai ser aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vai ser aquela Mãe Santa e Poderosa, que desterrou Herodes e Pilatos do Egito para o desterro. Assim desterrai qualquer coisa ou mal.
desterrai, e não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro, vai ser aquela mãe santa e poderosa que desterrou Herodes e Pilatos do Egito. Para o desterro, assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai, E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro vai ser aquela mãe santa e poderosa que desterrou Herodes e Pilatos do Egito. Para o desterro, assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai, E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro vai ser daquela mãe santa e poderosa que desterrou Herodes e Pilatos do Egito. Para o desterro, assim desterrai qualquer coisa ou mal. E Desterrai, não demorai, desterrai, e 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 não demorai, desterrai. e não demorai. Minha Virgem Nossa Senhora do Desterro vai ser daquela mãe santa e poderosa que desterrou Herodes e Pilatos do Egito. Para o desterro, assim desterrai qualquer coisa ou mal. Desterrai, E não demorai, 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 desterrai. e não demorai. Aos vossos pés, Senhora minha, te peço socorro e salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. E após, Senhora advogada nossa, e os vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro mostrai Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oferecimento. Ofereço este rosário a Nossa Senhora do Desterro, para desterrar tudo que for de ruindade, como caboche, feitiço, malefício ruim, coisa mandada, coisa enviada, arte diabólica, espírito de contradição, tristeza, pobreza, ambição. Se retire tudo para as ondas do mal sagrado, a terra que não haja cristandade, que nem ouve o galo cantar, nem as crianças chorar. Lugar que é uma escuridão total, lugar que é para ser jogado tudo que for de ruindade para os séculos dos séculos. Amém.